Guys, hoje ou vai dar uma merda federal ou vai ser um dia histórico. Hoje, dia 1º de setembro, vai ser marcado por um dos maiores hips da história ou por um dos maiores profits do canal. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Então bora, guys. Hoje é o seguinte, vou tentar ganhar um sonho desde quando eu comecei a jogar CS. Sempre tive o sonho de ter uma Alp Dragon Lore. Acho que todos têm, né? Sonho de ter uma Alp Dragon Lore. É sem dúvida nenhuma a Alp mais histórica do jogo. Por mais que hoje em dia tenha algumas Alps que em questão de beleza competem com ela, como a Gungnir. Minha primeira Alp Dragon Lore foi uma veterana de guerra, depois eu fui e tive uma Alp Dragon Lore well-worn, bem desgastada. Atualmente eu tenho uma Alp Dragon Lore que já é super linda, field tested, float 0.21, sou feliz com ela, mas talvez tenha chegado o momento de melhorá-la. Guys, estamos com 11.970 dólares. Isso usando o cupom Profit é equivalente a 9 mil dólares, porque o cupom Profit dá 30% de bônus. É um saldo que dá pra buscar o que eu quero, só que não é fácil. O cupom Profit te dá 30% de bônus no seu depósito. E você participa de sorteios, sorteio mensal. Esse mês o sorteio mensal são 140 mil reais em skins fade, pra vários vencedores diferentes. Tem sorteio diário, tem sorteio especial, tem sorteio da meia-noite. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Nesse mês de setembro estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Serão 140 mil reais em skins fade para vários vencedores diferentes. Entre elas, Alp Fade, Butterfly, Karambit 99% Fade, M9 baioneta, Talon Nômade e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Essa Alp Dragon Lore que eu tô querendo custa simplesmente 14.405 dólares. Aí você vai falar, porra, Saulinho, mas 14 mil dólares, você tá com 12 mil dólares? Pô, tá fácil. Tá fácil? Tá fácil o quê, irmão? Fudeu! Deixa eu ver aqui se... Ó, retorno no tempo numa caixa de até 111 dólares. Vamos lá. Se vier a Dragon Lore, eu sorteio essa skin pra vocês. Tá lá. É isso. Se vier a Dragon Lore, eu sorteio essa M4A1S Masterpiece pra vocês. Só pra galera que tá assistindo esse vídeo, tá? Quem não tá assistindo o vídeo não vai ganhar, não. Esse, vamos ver. Se vier uma melhor, eu sorteio a melhor. Não. Aí, essa daqui é melhor. Então vai ser uma M4 Print Stream. 180 dólares. Provavelmente vai dar opção de troca. Não, vai vir, ó. Já tá vindo, inclusive. Aqui duas hipóteses. Ou essa M4 Print Stream é minha, ou essa M4 Print Stream é de sorteio pra vocês. Essa M4 Print Stream vale a bagatela de R$1.000. R$1.080. E vamos fazer história, fé! Filha da puta! Guys, eu não tô conseguindo nem falar, pô. É isso, guys. Se pagar, pagou. Se não pagar, segue o jogo, velho. É isso. É isso. Bora. Só bora. Segue o jogo com 9 mil no fumo. Mas bora, bora, bora. Saulo, não existe um mundo de não pagar. Isso aqui é muito difícil, velho. Se a gente começar a zedar... Ah, vai se fuder. Veio o Provérbio de Fera 98.1. A gente precisava do 98.84. 9884 paga. Saulo, você vai ter que ir na Invisible pra aumentar o saldo. Mas eu tô completamente em choque. Será que na Invisible a gente consegue aumentar o saldo? De duas uma, né? Ou a gente aumenta o saldo ou a gente ripa nem tentando ganhar... Tipo assim, ou a gente ripa sem tentar ganhar o nosso objetivo. Ai, guys, eu vou infartar. Eu acho que é o momento da gente ir lá pra Invisible, né, mano? Tentar subir a banca. Aqui ou a Invisible vai ripar nós infinito, ou a Invisible vai pagar. Pagou uma K, fez de Hard Energy, que devolve o valor da caixa, pelo menos, ó. Ah! Boa! Mas, ah! Era só eu ter continuado lá! Tá. Talvez ela seja super necessária pra gente conseguir buscar a Dragon Lore. Bora. Vamos animar, caralho. Vamos animar. Não. Não fiquei lá, ganhei aqui, é isso. Voltamos pro jogo grandão. O que taxou lá na Dragon Lore e devolveu aqui? Que porra foi essa? Mano, aqui se pá é aquele momento da gente nem vender o que tá aqui. Porque se a gente conseguir ganhar a Dragon Lore, a gente fica num lucro sinistro. Vou esquipar nessa tranqueira aqui. Na tranqueira não, essa caixa é boa. Não, guys, não é que eu tô triste de ganhar a luva, eu tô triste de perder o provérbio, entendeu? Aí eu vou pra Dragon Lore, eu vou pra... Vá se fuder! Trinta... 50. Vou esquipar 50. 40. Acabou. Acabou. Vamos pra lá agora. Ah, por favor. Mano, eu vou ficar careca desse jeito, velho. Mas careca não é momento de brincadeira agora não, chat. Agora eu tô falando a trupa. Eu vou ficar careca desse jeito. Vai ter que ser mesmo. Vai ter que ser mesmo. Oh my God! Eu tô esquipando o Red na Dragon Lore! Você parece burro! Linda, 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 Medusa é linda. É linda. Mas eu não tô em momento pra comemoração aqui não, velho. Calma, a gente ainda tá em choque. Nosso objetivo ainda não foi concluído. Uma coisa eu digo, depois de amanhã. Mas... Factory New. E pá. Aqui acabou. Estamos no jogo. Estamos no jogo de novo. Estamos no jogo. Estamos no jogo. Estamos no jogo pra caralho. Essa caixa Invisible, basicamente, ela tem 4% de chance de dar bom. Ela custa 20 dólares. 10 caixas custa 200 e lá vai pedrada dólares. Só que ela tem uma chance ok de ganhar uns itens super caros. Então eu gosto de usar ela pra arriscar. Quê? Oh my God. Irmão, nós deu uma puta de uma cagada, ganhamos uma Alp Gungnir, 6 mil dólares. Aqui nós voltou muito pro jogo. Aqui nós voltou num nível surreal pro jogo. Em qualquer dia normal, eu estaria virando pirueta com essa Alp Gungnir aqui. Só que no meu subconsciente, eu sei que eu posso ripar essa Alp Gungnir a qualquer momento, tentando pegar a skin de 15 mil dólares. Então, eu nem comemoro. Paulo, joga ela no aprimoramento para Alp Dragon Lore. Não, aí acabou, né? Se não fizer isso. Mano, eu tô em choque pra caramba. O bagulho fica diferente. do cheat! Pagou daquele jeito lá que nem para no verde, mas o Provep ele tá dentro! Guys, rola um bug visual na roleta às vezes. Nunca para no verde e dá red. Mas às vezes para no red e dá green. Só que o que importa é o Probable Fair. O Probable Fair que manda. A animação é uma mera obrigação. Probable Fair deu dentro. A Dragon Lore tá na conta. Chegou a Dragon Lore. Agora é sem emoção. Agora é sem deixar essa Dragon Lore entrar na nossa mente. A gente tem que ver algumas coisas. Primeira coisa, tem alguma? Um adesivo? Ó, tem uma aqui com Crown Foil, velho. A melhor hipótese seria o Crown Foil. Ah, que se foda, é bolso, irmão. Ah, ficar... Não, devolve o cacete. É o adesivo mais pica que dá pra nós pegar? Bora meter um Crown Foil no scope dela? Primeiro vamos ver ela lá dentro do jogo. Então, guys, a partir de agora está oficializado que SM4A1S Print Stream será sorteada pra vocês neste vídeo. Pra participar do sorteio da SM4 de R$ 1.100, é só você deixar o like nesse vídeo, comentar e ser inscrito do canal. No comentário, você também deixa uma palavra secreta pra eu identificar quem viu o vídeo até esse momento. A palavra secreta vai ser Dragon Lore. Não é nem palavra, né? A frase. Dragon Lore. Float 0.02, bom float. Meu amigo... Se pá que tem aquela frase, irmão. Ferrari não cola adesivo. Essa porra não precisa nem de sticker nela. E a minha Dragon Lore futuramente virará sorteio pra vocês. Porque é assim, eu tenho skin, eu pego uma melhor, a que eu tinha antes vira de vocês. Porra, tá comigo há anos. Um simple dourado no scope, sensacional. Futuramente será sorteada pra vocês, que é linda pra caramba. E, guys, tem a Gungnir lá no site ainda. Aquela Gungnir... vai virar os nossos sorteios, velho. O saldo que aquela Gungnir vira, dá pra gente pegar, tipo, 10 facas de 600, 700 dólares ou mais. Ai, mano, eu vou pra cima do Crown Foil. Eu quero fazer história hoje. Eu vou pra cima com um tiro generoso, irmão. Eu vou pra cima dele com um tiro generoso, irmão. Eu não tô nem, velho. Começamos setembro com o pé direito da melhor forma possível. Esquipa head? Não, irmão, na moral mesmo. Pode ficar pro você, gringo. Esse resto de saldo aí, esses $2.000, pode ficar. Ih, pode ficar. Se não quiser, nem paga esse Crown Foil. Eu tô já na good. Ixi, pode ficar pro você. Mas se quiser pagar, né? Mas se quiser pagar, né? Nós vai colar um Crown Foil na Alp Dragon Lore agora, ao vivo e a cores. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Fizemos história. Estamos aqui no High Drop do dia, no High Drop da semana, no High Drop do mês. Fizemos história nessa porra. Vamos, clã. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão. Eu não ouvi direito. Estamos, capitão. Então toma, meu Deus do céu. O Crown Foil vai agregar, guys. O Crown Foil vai agregar. Quanto vale essa skin? Quanto que era? 65 mil no Pix, né? 64 são os quebrados no Pix. 65 mil no Pix, valor de skin, 88 mil reais valor skin. E no caso, se essa Dragon Lore pudesse ser comercializada na Steam, ela estaria anunciada por volta de 88 mil reais. Chegou o Crown Foil, guys. Chegou o Crown Foil. 5 mil reais. Guys, é o adesivo mais caro que eu vou aplicar, mas hoje merece. Hoje merece isso. Usar adesivo, Dragon Lore, próxima posição, próxima... Tá aí, Crown Foil no scope da Alp Dragon Lore Factory New. Linda, maravilhosa, perfeita. CSGO.net, cupom PROFIT. Chama! O Crown Foil, ele não tá tão destacado igual ele era no CSGO. No CSGO ele destacava mais. Porém, todo mundo que vê uma Alp Dragon Lore já faz ligação ao craft com o Crown Foil. Então, é meio que arroz e feijão esse craft. Na moral mesmo, nós vai ter que tentar lançar uns highlights com ela, velho. Nós vai ter que... Banido? Será que é permanente? Se não for, acabou pra mim. Foi. Tomei VAC, mas foi VAC temporário. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Alp Dragon Lore, Factory New, Float 0.02 com Crown Foil no Scope e SM4A1S Print Stream de R$ 1.080 será sorteada para vocês no vídeo de hoje. Para você ganhar SM4, basta você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e comentar. Lembrando que o seu comentário tem que conter a palavra Lore. Lore ou dragão, ou sabedoria do dragão, ou Dragon Lore, tem que fazer alguma analogia a Alp Dragon Lore, fechou? Lembrando, CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Tamo junto, meus lindos, um beijo no coração de todos vocês e fui! Tamo junto, mens, é nóis!